Natália, o pai tá ansioso pra sua chegada. Te amo, viu? Beijo. Travel the world with you, 'cause I know where you'd go. Aqui muito felizes, te amo, beijo. Estamos aqui muito felizes, te esperando, seja muito bem-vindo e nós te amamos. Vou falar que neto vem com sabor de mel e você vai ser diferente. Deus te abençoe. Muita alegria, viu? Beijo, felicidades pra você, Lívia e bebê. Torcendo aqui, vai vir com saúde, se Deus quiser. Amém. Sucesso. We were so surprised with all the things you taught us, until the day arrives where you don't fit in my arms. I only hope you grow up knowing that you are loved. She said I'd wait, I said I'd stay, as long as you marry me. Beijinho, bundinha, agora tá sendo bracinho. Qualquer cabeça, essa é a cabeça. I would travel the world with you. You just have to ask. Perhaps we should plan it through. With 3 seats I lost. Não, olha aí, eu como aquele dia. Ele tá com fome. Who's just learned how to love.